Olá pessoal, vocês que sempre acompanham a gente aqui nesse canal, hoje eu quero terminar de roçar uma área. Aqui eu estou com o capim maçai, o capim mombaça, e estou dando uma rebaixada nele aqui com a roçadeira, que é para que ele consiga encimentar, essa semente cair no chão e germinar novamente para complementar mais a capineira, né? Vocês podem observar que eu aqui já tenho uma parte roçada. Essa parte aí foi ontem, hoje eu estou finalizando hoje porque infelizmente o momento de filmagem só foi oportuno hoje. Então eu estou aqui com o tratorzinho que vocês já devem talvez conhecer, quem já viu alguma filmagem conhece, quem não viu vai conhecer agora. Eu estou aqui com o TC11, uma roçadeira frontal, e aí eu vou dar mais um passo aí para vocês conhecerem melhor o que é uma roçadeira no micro trator, ok? Então eu vou funcionar o botãozinho aqui e vamos seguir em frente.
Ok, pessoal. Missão cumprida, serviço terminado, graças a Deus. Tudo beleza, tudo bem roçadinho. O único imprevisto que houve só foi que nós, infelizmente, eu ia quase passando por cima do drone, né? O drone enganchou no fio, no pendão de capim do... E aí caiu, faltou somente um metrinho para passar por cima dele. Mas ainda deu tempo para a gente resolver ainda a tempo, viu? Beleza, ok? Vamos seguir em frente. Breve vem novidade.